prazer fatal. Acabou dos anos dentro de intimidade emocional. Trabalha com o mesmo treino, não dá certo, tantas faz. Mas eu não achava do dia como hoje que não é capaz. Você pode já ter pouco, mas ele não vai lhe encontrar. Como se não é capaz, se pode já ter procurado.